E nessa quinta-feira, dia 8 de agosto, acontece uma audiência pública sobre a política florestal do estado do Maranhão. Quem vai dar maiores detalhes sobre essa audiência pública, que vai acontecer no IFMA de Santa Inês, é a Cristiane Guedelha, assessora da SEMA. Cristiane, primeiro fala um pouquinho para a gente qual o objetivo dessa audiência pública. O objetivo da audiência pública é convidar a sociedade civil em geral e as entidades para participarem da reformulação da política florestal no estado. Nós precisamos atualizar alguns códigos e decretos para atender uma demanda desde 2014 dessa política. E a equipe da SEMA está vindo para cá, reunido com vários municípios da região e de Santa Inês, para poder escutar e fazer o incremento do projeto. Nós também estaremos em Caxias, dia 21, e estaremos em Imperatriz, Balsas e Chapadinha. A última audiência será em São Luís, e daí, quando finalizarmos todas essas audiências, a SEMA vai encaminhar a minuta da lei para a Assembleia Legislativa para aprovação. Quem pode participar dessa audiência? É preciso fazer alguma inscrição antecipada ou simplesmente comparecer ao IFMA? Todas as pessoas são convidadas a participar, não precisa fazer inscrição antecipada, a SEMA vai estar lá com a equipe para receber e inscrever todo mundo. Então a gente convida a população em geral para vir, porque essa audiência é muito importante para Santa Inês e para todo o estado. Com todas essas demandas que foram encaminhadas para nós, elas vão fazer um acréscimo e atualização e vai para a Assembleia para aprovação do projeto de lei da política. Para finalizar, local e horário previsto para essa audiência aqui em Santa Inês. O local vai ser no IFMA, no bairro Canaã. O horário inicia-se às 8 horas, a previsão de encerramento às 14. Mas assim, não tem um horário para a gente encerrar. A gente vai encerrar assim que os debates forem concluídos. Horário de 8 às 14.